Meus caras, eu tô vendo bastante dúvida em relação a como resolver esse baúzinho que você tem aqui do lado do mausoléu, tá? Ele tem um enigma onde você vai encontrar três documentos que falam sobre, tá? Você vai encontrar primeiro na caverna, bem próximo ali da área do subsolo, onde a Letícia ela vai falar que ela escondeu, né, esse papel em outro lugar, que é exatamente pro Rossi ali. O Rossi até pergunta onde é que ele colocou, onde é que ela colocou esse papel e tudo mais, porque foi ele quem fez. E esse papel está escondido aqui na esquerda da estátua, tá? Então esse papel aqui você vai utilizar para esse enigma. Ele funciona com luz UV, tá? Então a gente tem aqui tudo que a gente precisa, tá? A gente tem as descrições do primeiro, segundo e terceiro símbolo, e a gente vai focar em fazer isso aqui agora. Outro documento que você vai utilizar aqui para poder interagir, tá? Que é a questão do Rossi. Esse documento que está aqui no meio, ele vai contar um pouco a história de cada estátua. Então você tem aqui, ó, ele é Kim, foi o primeiro Strat. Olga parece a maior deles, tá? E o Erasmo é um baixinho bizarro, mano, cara. Então a gente tem cada um deles aqui, certo? Então é o seguinte. Olhando esse documento, eu vou voltar aqui porque fica mais fácil pra gente interagir. A gente vai focar no primeiro, tá? Primeiro símbolo. Este terror eu devo encarar de frente. O último Strat eternizado no mausoléu. Veja em suas mãos aquilo que ceifou tantos, mas é a sua falha que aponta o segredo. Checar a genealogia do salão. Uma coisa a gente sabe. Em teoria, o último líder Strat a gente tem aqui é o Abraão. Então, em teoria, olhando, né, esses documentos, nós temos o pai do Abraão. E o Abraão não tá aqui. Então, na minha opinião, o último Strat correlacionado aqui seria o pai do Abraão, que é o Marco. E a falha dele, bom, a própria perna, né? É uma falha que ele, de certa forma, tem. E se você analisar aqui, a perna dele tá apontando para um dos sigilos ali na esquerda, tá? Então, esse aqui já é o nosso primeiro símbolo. E, claro, você tem os outros ângulos, mas esse ângulo próprio aqui da perna, você já tem o sigilo. A gente tem, depois, o mesmo documento, tá? Eu vou voltar aqui para ficar um pouco mais tranquilo da gente fazer, eu não vou abrir o mapa mental que tá meio bugadinho. Segundo símbolo. Escutar um segredo pode ser muito poderoso, especialmente para quem não tinha outra escolha. Ele que silenciou os gritos da própria mãe, de onde estou, vejo sangue e violência, tá? A gente tem aqui, né, checar os detalhes pontudos. Bom, se a gente levar em correlação aqui este ponto em que ele cita presente do ouvido, a gente tem aqui os, né, as pontas também marcadas aqui. E a gente tem o Viviano, que ele possui ali os olhos arrancados igual ao Golias. E ele tem ali a sua orelha como um dos símbolos pontudos, tá? Os outros é mais chapéu, etc. E o Viviano possui a orelha. Então, o que dá a entender de que ele realmente não poderia evitar, já que é orelhudo, basicamente. Bom, dá pra ver que a gente tem bastante sangue e violência mesmo, né? A gente tem a questão dos olhos dele, a gente tem braço. Então, cara, é alguém que sofreu bastante também, pelo menos essa é a minha lógica. Mas se você olhar por este ponto aqui, ó, se você olhar, você tem 3 ângulos. Se você olhar esse terceiro ângulo aqui, você vai ver que tem ali em cima um símbolo que fica bem na sombra da orelha dele, tá? Esse é o símbolo que nós vamos utilizar. Então, esse é o nosso segundo símbolo. Então, voltando aqui para o papel, a gente tem, inclusive, o outro lado com o terceiro símbolo. Não vejo aqui alguém que se nomeasse líder. Era forte como poucos e até seu braço mais fraco fez muitos caírem. Mas o seu segredo estava naquilo que leva consigo. A gente tem sempre algumas descriçõezinhas aqui embaixo que às vezes podem te auxiliar de certa forma também. Ó. Seus gritos são o eco do seu medo, a voz tormentosa da liderança e um anjo de destruição. Tá? Então você pode analisar tudo isso aqui para você chegar ao ponto de, ó, saber tudo é perder tudo, a liderança dos sussurros e arrancaram seus olhos, mas pagaram com sangue. O capitão líder do navio, então, vocês estão vendo que praticamente todos eles, praticamente todos eles falam de liderança, ó. A liderança também. E a única que não fala ali sobre a liderança seria a Olga. Então, o primeiro líder. Então, você já tem a Olga como... não se tratava como um líder, né? Então, é porque realmente ela é a única que não fala de liderança. Quando você olhar aqui as dicas da estátua, beleza? E ela tem simplesmente uma gigante foice, né, em suas mãos. Então, a gente tem, olhando a foice por este ângulo, mais um símbolo na sombra, tá? E esse é o nosso terceiro símbolo. Bom, chegando aqui, você pode começar a ativar os sigilos aqui para a gente poder realizar esse puzzle, né? Então, vou colocar o primeiro símbolo, que é o do Marco, né, pai do Abraão. O segundo símbolo
que era daquele que representa ali o Viviano, se não me engano o nome dele. E o terceiro símbolo, que é da Olga, tá? Você clica o botão, você já pode coletar o que tem aqui dentro. Tá? Não vou mostrar pra vocês mesmo, terem a experiência do que é que vocês têm aqui dentro. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, valeu, falou e fui!